Prefeito estadual, vai ser mesmo o Saudade Jadson? Olha, estamos em análise com o grupo, né, nesse momento. O grupo está fazendo uma análise. É, nós temos aí nomes, né, que se apresentaram. Isso é importante, isso aí são para o trabalho de grupo. Jadson é um nome que muito importante no nosso partido. Foi um dos primeiros filiados de solidariedade aqui em Mossoró. Quando eu cheguei, Jadson já estava. Me recebeu muito bem, ainda na época como pré-candidato a deputado estadual, depois deputado, agora prefeito. Foi um dos coordenadores da nossa campanha, coordenou toda a nominata mais vencedora de Mossoró, elegendo 4 vereadores. Então é um dos nomes que está sendo bem cotado, bem aceito, e é um nome indicado pelo grupo político, né? Pelo grupo político de vereadores, mas o grupo é formado por ex-vereadores, o grupo é formado por suplentes vereadores, o grupo é formado por lideranças que estão nos bairros, em entidades representativas. Nós tivemos a maior votação nas últimas eleições, elegendo a maior chapa. Então, é importante ouvir e escutar todos. Nós queremos agora, nesse início do mês de dezembro, ter uma definição de fato, e poder aí apresentar a cidade de Mossoró, que eu acredito que nós temos que eleger um deputado estadual, que eu possa ligar para ele, que ele possa atender, que ele possa encaminhar as pautas lá em Natal. Eleger um deputado federal, que aí nós já apresentamos o nome do nosso presidente da Câmara, Laurença Amorim. Eu acredito muito na vitória de Laurença, acredito muito na vitória do deputado estadual partindo aqui de Mossoró, e é porque eu estou sentindo falta. Ora, eu estou indo até Brasília, batendo em cada ministério, porque nós não temos aquele deputado federal que abre as portas, né? Que manda recursos. Nós não temos aquele deputado federal que nos ajuda lá em Brasília. Então nós estamos lá batendo a porta da bancada, né, dos 8 deputados que estão lá, batendo a porta dos senadores, batendo a porta dos ministérios. A partir do momento que o Mossoró elegeu um mossoroense legítimo, tem interesse de ajudar a cidade, não o partido A, o partido B, ou o grupo A, o grupo B, ajudar a cidade, nós vamos ter mais força lá em Brasília, ter mais força junto aos ministérios. E para isso, nosso trabalho, nós vamos para a rua com muita intensidade, com muita vontade, e vou trabalhar mais para eles do que eu trabalhei, talvez, nas minhas duas campanhas para mim mesmo. Só para finalizar, prefeito, você teve pouco tempo na escola, ali na Rebouça, Abolição 4. Como é que foi lá o evento? Olha, evento lindo, emocionante. Eu tive a oportunidade lá de encontrar.